Ela não vai conseguir. Ela não é capaz. Ah, porque ela é uma mulher. Olá, eu sou Magda Nogueira, sou presidente do Projeto Caju Oficial. Em 2016, eu perdi tudo no incêndio do meu apartamento, então eu senti a dor da perda. Em 2020, quando vieram os deslizamentos aqui dos morros do Marapé, dos morros aqui da cidade de Santos, algumas famílias já começaram a me procurar, porque eu realizava junto do Caju, meu amigo que é falecido, alguns trabalhos sociais aqui na comunidade do Marapé. E aí eu me engajei a fazer o que um dia fizeram por mim, a estar retribuindo o que um dia foi feito por mim. A minha maior dificuldade foi assim, ela não vai conseguir, ela não é capaz, ah, porque ela é uma mulher, ah, mas por que ela? Ela não vai dar conta? Então eu escutei muito isso e cada palavra dessa me deu força para seguir mais em frente, né? No fundo do meu poço tem mola. Uma mulher que suportou o fogo é capaz de suportar qualquer coisa. No auge da pandemia, nós atendemos mais de 5 mil famílias doando cesta básica. Começamos a fazer um trabalho com as mães, um trabalho de colocá-las no mercado de trabalho mesmo, né? Começamos a oferecer curso de empreendedorismo, colocamos aqui dentro da quadra da União mais de 100 mulheres vindas de todo lugar, não somente aqui do Marapé, tá? O ano passado eu fiz curso durante o ano inteiro com essas mães, mães que tinham dificuldade de vir até a quadra, de vir até nós, porque não tinha com quem deixar a criança. Muitas vezes elas tinham que falar para o marido que estavam trazendo a criança para uma atividade para poder participar comigo e realizar uma atividade aqui. Eu consegui levar elas para fazer curso no Sebrae, curso no Senai. E assim, eu tenho muito orgulho em falar que o Caju formou 103 mães. Dessas 103 mães, eu tenho 3 mães empreendedoras que tiraram o MEI e hoje vivem do seu empreendimento. Eu acho que o empoderamento feminino é a gente ser o que a gente é, sem medo, com coragem, sabe? É você acordar e você falar, olha, eu vou fazer, eu vou seguir, eu vou conseguir.